Financiamento Procultura. Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Novas façanhas na cultura. Seleção de espetáculos e oficinas artísticas. Inscrições de 26 de junho a 10 de julho. Não perca a oportunidade e participe. Projeto Festó. Acesse o regulamento em grupoborogodó.com.br. Espetáculos adultos. Atividades formativas de teatro, dança e circo. Acessibilidade em Libras. Uma programação online, gratuita e a um clique de distância. Uma realização Quarta Parede Festival Internacional de Artes Cênicas e Grupo Borogodó.